A mensagem é de esperança. A mensagem é de esperança. Nós somos moçambicanos. Apesar de tudo, tem acontecido por um pouco, sobretudo do continente africano. Se não há inimigos aqui, eu não sou inimigo da Frelimo, nem Frelimo não é inimigo da Renan. Portanto, diferenças só ideológicas, políticas, sectoriais. Bazuca está a disparar as crianças todas, as senhoras de grávida, a darem parto no mato, como é que não? Tem que haver, por mais que seja difícil. Não vamos esperar que alguém, um estrangeiro, venha ensinar. Nós somos líderes, temos capacidade e temos responsabilidade perante este povo, fora das nossas ambições partidárias. Eu gostaria, eu, Jacama, com os meus irmãos da Frelimo, que pudéssemos dar o exemplo para o continente africano. As pessoas não podem só falar do Mandela, Mandela, que deu o exemplo de um estadista africano. Tem que aparecer mais Mandelas. Sobretudo, nós somos vizinhos da África do Sul. Portanto, eu acredito que não é alguém que vai chegar, um europeu, para ditar. Um europeu pode vir ajudar, pode vir assessorar, mas os responsáveis politicamente decidir que queremos que o futuro do nosso país seja isto, cabe a nós. Vocês, jornalistas, devem estar ao lado certo. Não se preocupem com o dinheiro. Convido a todos a estarem ao lado certo. A paz e a democracia é para nós todos. Todos aqueles que foram convidados, sem receio, porque acho que a hora já chegou. Se os quadros moçambicanos técnicos estudaram, é a hora de demonstrar os vossos conhecimentos. Os motivos, por que que até hoje as pessoas não estão a entender e tudo aquilo, culpam os que não têm, culpam aqueles que são malandros e tudo, aqueles ditadores, é que saem como melhores do mundo. E sempre sim, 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 sim. Parece um país de pobres. Para mim, Jacama, sinto. É que não posso abandonar este país para um outro país. Mas sinto pena porque vejo aí pessoas licenciadas, professores, reitores. Mas o que é que essa gente faz? Só por causa de 25 mil meticais? 35 mil meticais? Então é melhor cortar caniço, queimar carvão e vender por mês, consegue 45 mil meticais para ser independente. Estamos a ouvir bem? Eu pergunto, há um licenciado aqui? Levante. Desculpe lá, levante, pode ser corrido lá nos vossos trabalhos. Qualquer que é licenciado ou bacharel, levante. Ou finalista que está a terminar. São muitos, são muitos. Agora, estudaram o quê? Estão a entender o que eu estou a dizer? Os vossos estudos estão a servir o quê? O que é um intelectual, afinal? Um camponês, a nossa mãe, na Macurra, ali, pensa que a voz mais viva é do meu acadêmico lá. Que não posso aceitar suicidar a democracia.